A gente pode negociar, só me deixa aí. Cuidado, armação! Bosta! Alguém, por favor, me salva! Com quem você acha que está se metendo? Thank you.
Já parou de rolar, é? Olha só o que temos aqui. Me diz o que você sabe do assassinato do Kirk Langstrom. Ah, eu nem sabia que o maluco tinha morrido. O cara pagou uma grana boa pra injetar uns lances no nosso braço. Não foi um assalto, não? Campanário, zero pistas da morte do Langstrom. Bom, a gente sabe onde a Talia tá. Dá pra falar com ela enquanto isso. Vou te mandar as coordenadas. Pode deixar. Valeu. Campanário, tô perto da Talia. Ok, toma cuidado. Não esquenta. Já lidei com a Talia antes. Não confie nela por um segundo. Câmbio, desligo. Talia, achei que você e a sua liga já tivessem de malas prontas. Não sou a comandante deles. Fui expulsa. Você é a filha do líder. Queimar o corpo dele basicamente garante seu lugar no topo. Meu falecido pai insistiu que o Bruce deveria ser o próximo líder, apesar da recusa. Aquele duelo trágico fez a Liga só ter interesse em seguir a missão de Haas. Não faz sentido. Por que o Haas mataria o Bruce, seu sucessor? Concordo. Ele foi irracional. Eu avisei que o Batman seria o fim dele. Mas a exposição repetida ao Poço de Lázaro destrói o psicológico até que uma hora a pessoa deixa de existir. Então, pra que matar? Ele não seria uma ameaça pra você. Por que você fez aquilo? Foi uma escolha lógica. Um final indolor pra ele e um desfecho pra Liga. E pra mim. Agora me querem morta. Acho que o seu tempo em Gotham finalmente chegou ao fim. Tenho outros assuntos pra resolver. O funeral foi de bom grado. Aposto que o Bruce teria gostado. Isso é entre mim e você. Não mete o Bruce nisso. Agora me responde. Não, mas posso te fazer uma? Por que alguém que é aprendiz do Capuz invadiria o necrotério? Não foi pra me seguir. É uma investigação em andamento. Em andamento?
deixada pelo Bruce? Te desejo muita sorte. Vai precisar em breve. Saiba que quando a Liga se recuperar, Gotham vai entrar na mira dela. Campanário, acho que a Talia tem um objetivo aqui também. Típico. Foi por isso que você não perguntou do Langstrom. Eu não quero dar nenhuma informação que ela já não tenha. Boa. Desligo. Aí, seria bom você vir pro campanário. Parece sério. O que aconteceu? Recebemos uma mensagem da Arlequina. É bem interessante, eu diria. Se a Arlequina tá envolvida, então é encrenca. Já vou. Então a Arlequina contatou o Batman usando, sei lá, um pombo-correio e um pendrive? Foi assim que o vídeo chegou aqui? Babs, e aí? Acha que é de verdade? O Bruce nunca mencionou pra mim. O Bruce não costumava avisar ninguém quando trabalhava com criminosos. É, não é sua culpa, Tim. Mas não é absurdo achar que a Arlequina inventou isso. Roda o vídeo. Aí a gente vê. Ei, morceguinho! Saudade! É estranho. Estão falando por aí que você tá morto. Puts. Mas tá, consegui o que queria. Tomara que não tenha morrido por isso. Então vem me visitar em Blackgate. Peraí. A Arlequina não tava fora de Gotham desde que... Sabe, o ex dela... Me matou? É isso que ia falar. Falam que ela fez um lance pro governo. Tomou o jeito. Ou quase. Arranjou alguma coisa. Então vamos falar com ela. Agora.
Temos pistas novas no quadro. Acha que vale a pena ir atrás desse negócio da Arlequina? A Arlequina pode ter perdido um parafuso, mas é brilhante. Ela ajudou muita gente antes de... sair dos trilhos? Sim, mas ajudar o Batman? E a gente? O Bruce sempre tentou dar aos vilões uma chance de se reabilitar. Vai ver, ela pensou em se endireitar. Por 2 segundos.